6. Tribo Surma. A tribo Surma é uma das tribos mais isoladas da Etiópia. Estima-se que a sua população seja de cerca de 186 mil indivíduos. Seus membros são conhecidos por usarem discos labiais e recebem o nome de Mursi. Por incrível que pareça, esses discos possuem um motivo bem forte. Eles desfiguram seus rostos a fim de evitar que os traficantes de escravos árabes os escravizassem. Ao longo dos anos, os discos labiais tornaram-se mais uma tradição e um sinal de beleza, razão pela qual permaneceu em sua cultura até hoje. As mulheres têm seus dentes inferiores removidos na puberdade, e depois de terem seus lábios perfurados, eles o esticam cada vez mais até atingirem o tamanho desejado. Algumas das mulheres usam discos com o tamanho do diâmetro de até 30 centímetros. Além disso, eles fazem escarificação do corpo. Os homens também cicatrizam seus corpos depois de matar um inimigo, como um símbolo para mostrar a sua força e orgulho. Os jovens guerreiros da tribo passam boa parte do tempo longe de casa com seus rebanhos. Durante esse tempo, eles comem uma mistura de leite e sangue de vaca. Todo indivíduo do sexo masculino é julgado pelo número de gado que possui e são capazes de arriscar suas vidas para proteger seu rebanho. Eles não podem se casar até que tenham pelo menos 60 vacas, que são dadas à família da mulher após o casamento. Agora, que tal falarmos um pouco sobre o Brasil? 5. Tribo Akuntsu. Na floresta amazônica de Rondônia, há uma tribo de apenas 5 membros, que fala uma língua denominada como Akuntsu, que não é compreendida por quem não é do grupo. Os Akuntsu vivem em uma área que antes pertencia à reserva de uma fazenda, que foi interditada nos anos de 1980, e o primeiro contato oficial com eles foi feito pela FUNAI, em 1995. Essa tribo, segundo estudos feitos pela própria FUNAI, já contou com muito mais membros, chegando a decair depois dos massacres e conflitos com homens brancos. Por essa razão, os membros que sobreviveram resistem ao contato com estrangeiros até hoje, vivendo completamente isolados. Tribo Awá-Guajá. Eles vivem no estado do Maranhão e, pasmem, são um dos últimos povos nômades existentes no Brasil. Sua população é de aproximadamente 350 membros, sendo a caça a base de sua subsistência. De acordo com a FUNAI, o direito de permanência dos índios nessa região foi reconhecido pelo Estado brasileiro desde 1961, época em que foi criada a Reserva Florestal Gurupi. Em 1970, no entanto, esse povo viu suas terras sendo invadidas quando foram descobertos grandes depósitos de minério de ferro em suas áreas ocupadas. Para piorar ainda mais a situação e por uma corrida pela extração de minérios, foram construídas ferrovias em áreas importantes para a tribo. Hoje em dia, a indústria madeireira e pecuária são as maiores ameaças para os membros da tribo Awá-Guajá. 3. O Índio do Buraco. Você acreditaria que existe um índio que atualmente vive em isolamento na floresta tropical brasileira? Não se sabe a idade dele, mas estima-se que ele esteja ali por pelo menos 24 anos. Esse índio faz tudo o que precisa. Constrói suas próprias cabanas de palmeiras, mas ninguém sabe como ele as faz, porque é impossível chegar perto dele e nenhuma outra pessoa na área constrói cabanas como as dele. Ninguém sabe também que língua ele fala, e por isso a FUNAI vem monitorando esse índio desde 1996. Acredita-se que ele pode ter sido sobrevivente de uma tribo que foi morta em 1995 após um ataque. Porém, a FUNAI vem estudando o caso até os dias de hoje. 2. Os povos Yanomami. Esses povos vivem na floresta amazônica entre a Venezuela e o Brasil e são conhecidos por suas excelentes habilidades de caça e pesca. Eles vivem tanto nas profundezas da floresta como nas margens dos rios e, por conta do isolamento, conseguiram manter sua identidade. Apenas em 1980, ocorreu o primeiro contato com eles com outras tribos na Amazônia e, após a descoberta de ouro na terra Yanomami, mineiros invadiram a área ilegalmente, o que trouxe conflitos, doenças e, infelizmente, morte aos membros da tribo. A tribo Sentinela. Vivendo na ilha Sentinela do Norte, entre a Índia e a Tailândia, os sentinelenses são uma tribo com cerca de 150 pessoas. Essa tribo é composta por povos indígenas e andamanese, sendo um dos povos mais isolados das ilhas Andamã. Os sentinelas já mostraram repetidas vezes que querem ser deixados sozinhos, atacando com flechadas qualquer um que tente se aproximar de sua ilha.
havendo inclusive alguns casos de missionários mortos após tentarem contato em busca de converter os sentinelas ao cristianismo. Estima-se que eles tenham vivido em sua ilha por 600 mil anos e, por isso, são consideradas a tribo mais isolada do planeta. A sociedade da tribo é baseada na caça e na coleta, e eles subsistem produzindo tudo o que necessitam, além de possuírem uma linguagem que permanece desconhecida. A visita à ilha é extremamente proibida, devido sobretudo ao risco de que os nativos sejam contaminados com doenças de fora, já que sem imunidade, qualquer vírus pode matar toda a tribo. O que se sabe e o tanto que não se sabe sobre essa tribo faz dela uma fonte de intriga para todos nós. E se você tem curiosidade de saber mais sobre os sentinelas ou qualquer outra tribo isolada desse vídeo, deixe nos comentários. Assim poderemos produzir um conteúdo mais detalhado sobre ela.